Salve João, salve Nerd, salve Célia, salve Davi, salve Dino, salve Eric, salve Maurinho, salve True God, salve João Pedro, salve Rafa, Dom Corlemito, nossa! Que mais? Deu, agora tá com som, né? É que eu sabia que tava desligado ali. Jogar o modo mercenário na live mercenária, nossa! Eu joguei um pouco aqui, mas não fica salvo o progresso, cara. É meio estranho o bagulho aqui, eu não entendi muito bem. A gente vem com 20 mil, acho, deixa eu ver aqui. Tá baiá, mano, velho. Deixa eu ver aqui, Consigo ó. fazer todo tipo de modificação em Vem com armas, 20 tudo de mil. um valor raro. 20 mil, vou comprar essa 12 aqui. Vamos ver se eu consigo me dar bem com Você isso. fará uma chacina. Obrigado por seu Aí patrocínio. é bastante bala. Pera aí que fodeu aqui. Salve, Matheus! Acho que vai ser em terceiro o próximo, cara. Salve, Bruno! Caralho! Cara, pelo que eu entendi, o modo aqui é só matar, mano. Matar em combo e tal. Fazer combo de kill. Não entendi muito bem como é que faz pra se dar melhor, mas. Eu passei uma onda só. Salve, Brian! Salve, Barhuki! Ah, verdade, esqueci de compartilhar a live mesmo, cara. Verdade. Bem lembrado. Pior que tá aberto aqui, eu acabei esquecendo. Agora tá top. Valeu. Salve, Lucas! Salve, Vitor Costa! Salve Game NASA. Ué, eu tinha pego uma. Tinha pego uma mina terrestre, cadê? Puta que pariu, não tá aqui. Fudeu então. Vou pegar essa aqui.
Salve, Gustavo. Cadê o grandão? Aí. Salve, Nuts God Baby, nossa! Nenhuma vez que eu escolhi. Boa noite, Leonardo. Testa de isopor. Boa tarde, Gabriel. Mas por que não pegou o combo, cara? Salve, WS. Salve, Shang. Ué, ah, não matei todos os inimigos, mano. Tá bom, assim já vai juntando ponto pra próxima. Tô ansioso, nerd. Tem o meu react lá no canal de filmes. Vamos ver. O que nós pode comprar agora? Tá, dá pra upar essa aqui, deixa eu ver o que mais. 15 mil pontos, achei que era mais. Sim, aqui já tá noite já, ô Vitor. Aqui já tá noite. Acho que eu vou arriscar só com isso, acho. Vou pegar uma vida aqui. Só por via das dúvidas. Vamos se manter no meio assim. Obrigado por seu patrocínio. Aqui eu não vim, eu só passei a primeira fase antes pra testar como é que era esse modo. Mas estão bem mais fortes aqui já. Tem que aumentar o dano. Salve, Linux! Boa noite, Adilson! Salve, gamer! Valeu, Ricardão! Não, falta o PlayStation 1 pra mim ter todos.
Demora pra morrer. Salve, Rodrigo. Cadê o restante? Vai, João, já tem uma lá. Já tem uma análise lá de anime. Aqui vai ter que ser no pau mesmo. Puta. Já, Matheus, já assisti sim. E dois. Eita porra. Vixe. Caralho. Não assisti esse filme, Leandro. Eu vi que anunciaram o filme Dragon Ball. Tô bem ansioso pra ver. Os filmes do Dragon Ball têm uma qualidade muito boa. Nossa! Parece que acertou em mim a flechada. Na minha cara. Caralho, imortal. Da puta, meu. Acho que sim, Célia. Um tiro só. Quem é que faltou? Ah. Nossa, 423 tiros de pistola. Aí, caralho. Sim, tá no meu canal, Gamerzera. Tá no meu canal lá o react do trailer. Patrocínio.
Rapaz, não tira nada de dano. Não, invencível, eu quero assistir ainda. Filha da puta. Eita porra! Olha o bicho que apareceu aqui, mano. Pro Lakers, ô nerd! Salve, Thiago Lobo! Cara, já tem um diabão desse aqui já, mano. Toma. Pode crer, Célio, eu vou assistir sim. Não, João, nunca fiz. Pode crer, Ricardo, se eu não ficar sério aqui, eu tô fudido, mano. Esse modo aqui não é tão... não é bem assim, não. Morre, diabo. Salve, Paulo. Salve, Mizar. Toma. Eita, capeta. Ih, falta bastante inimigo aqui ainda. Lucas, não zerei no hard ainda não. Deixei parada a gameplay lá. O modo dos mercenários, acho que a gente ganha ponto pra comprar coisa lá, mano. Eu acho, não sei porque eu não terminei ainda de completar aqui. Eu passei só uma fase, agora eu vou zerar de vez mesmo esse aqui pra ver como é que é. Salve, Vegito! Puta.
arruma corno. Que o Baby seja canônico, ô Gabriel. Salve, Valdemar. Ah, pode crer, Valdemar. Toma. Um só. Se for a única opção, sim, ô Saulo. Se for a tua única opção, sim. Opa! Temos um bichinho aqui. Temos um bichinininho aqui. Ah, fiquei sem bala, fodeu. Aê, caralho. 32? Completei, então. Ah, foi rápido isso aqui, cara. Vai, porra. Pode pedir aí. Quem é que quer pedir ali? Já ganhei 50 mil pontos. Pode crer, Matheus. Valeu aí pela dica. Eu não sei porque eu não joguei direito ainda aqui. Não sei como é que funciona. Foi engraçado o vídeo do aumento, cara. É, eu sempre procuro fazer algo pra vocês rirem, mano. Nota B. Mais 5 mil de lei no próximo início de fase. Ah, tá, então. Ah, tá, vamos de novo então. Vamos se superando. Procurando por algo em particular. Vamos ver aqui. Agora eu posso tentar comprar 12 e aumentar o nível dela mais um pouco. Deixa eu ver aqui. Eu queria aumentar o dano. Olha esse aqui. Nota satisfatória 10, ô Luiz. Eu... Não tem nada que o jogo não... Que eu não gostei. Obrigado por seu patrocínio. Deixa aqui, eu não vim antes, deixa eu ver. Não, nem dá pra ir. Nossa, consegui errar ainda. Chora não, Geraldo. Só doa aí, cala a boca. Quero dinheiro, mano. Quero mais dinheiro. Tem que comprar comida, mano. Putz. Ó. Eu não sei porque que aparece esse destino na metade aqui. Pronto. Ué, matei a metade e não entendi, mano. Por que que aparece aquilo ali no meio da... Do negócio, cara. Não entendi por que que aparece aquilo ali no meio. Salve, Handman. Pretendo, cara. Não entendi agora porque que eu passei o negócio ali. Deixa eu ver aqui quantos eu peguei de ponto. Ih, fiz cagada dessa vez. Dessa vez fiz bosta. Consigo fazer todo tipo de modificação. Salve, Afonso. Por um pequeno valor, claro. Nunca fiz, ô nerd. Só pra membro, nunca fiz. Mas quem sabe. Tamo aí, mamão. Essas mãos são mais hábeis do que se imagina. Até a próxima. Quem sabe já tem um número grande de membros já?
Quem sabe eu não faço uma live exclusiva pra membro. Impossível não é. Não, o Duke não morreu, eu acho. O Duke é o quê? Uma criatura mística? Sei lá o que, que ele é. Pra bailar de cola atolada, bota... Como é que é? Pra bailar de cola atada. Nossa! Valeu, Saulo! Cuidado que vai deixar os meus haters muito com raiva, cara. Eles não posso receber donates, mano! Puta que pariu. Deixa eu ver aqui se já tá aparecendo aí o áudio. Ainda não. Vou mudar aqui. Pera aí. Você me fala se tá muito alto aí, tá? Tá pensando em ser membro, nerd? Pode ir, mano. Já tem um grupo pra nós conversar lá. Mas eu acho que eu vou fazer live pra membro, sim. Como é que tá o áudio aí? Baixar um pouco do jogo, porque aí... Se o Ethan tiver vivo, vai ser muita viagem, mano. Pode crer que é Cetossauro. Salve, mano. Não, não comprei sniper. Pensando em comprar na próxima. Eu fiz errado essa aqui, eu parei na metade da primeira fase ali, eu pulei o bagulho. Pode crer, Gustavo. Aqui, ó, o que que eu tenho aqui? Uma bala de 12. Puxa vida. Aqui eu me fudi, cara. Aqui eu me fudi agora, tô bem ruim nessa. Pior que a outra. Fazer um bailezinho do gaiteiro, velho. Um baile de colatão.
Acertou uma mão, acertou o outro. Para de tirar nada de vida, mano. Filha da puta! Ô Saulo, na gameplay da história, sim. Falta mais um, cadê o... Cadê? Ah... Sim, no modo história, sim. Vai, mano. Eu tenho bala de sniper aqui. Vou ter que comprar mais sniper, mano, porque eu não tenho. Vou ver quanto que é. Ih, não tem nem grana pra ela. Vou ter que vender, acho que a 12, sei lá. Miguel Zahir falou que tem um recado pra mim. Onde que tá ele? Fala aí, Miguel. Pode falar, mano. Tô lendo. Manda bala, ô Miguel. Pode falar aí. Filha da puta. Consigo prever onde... Toma. Ó, Mike. Tem análise no canal aí já, Afonso. Achei a história perfeita, mano. Puta, mas bem na hora. Minha nossa.
que Deus quiser. Como é que é? Tô viciado no Outriders, graças a você. Deviam pagar royalties a você. É, cara, eu joguei e fiz análise baseado no que eu gostei, mano. Se vocês estão viciados aí, a culpa não é minha. Eu não me assisto. Quem assiste é vocês que me assistem aqui, cara. A culpa não é minha, vocês estão viciados, cara. Quem mandou me assistir? Só recomendo o jogão, mano. Ah, mas que bicho do... Só recomendo o jogão, mano, velho. Boa noite, Paulo. Ô, caralho. Perdi o combo. Pode crer, Paulo. Pois sou do tempo que os homens ainda gostavam de mulher. Bote da China mais linda pra bailar decolatada. E se não souber dançar. Opa! Esse que não cobro nada. Me acertou, cara. Seja lá o que Deus quiser. Pois sou do tempo que os homens ainda gostavam de mulher. Vendeu 3 milhões já. Jogão, mano. Ai, fudeu. O bicho não morre, mano. Fazer um bailezinho gaiteiro, velho. Um baile de colatá. Toma. Vou pegar o Saulo, valeu, mano, velho. Vai ser essa aqui. Essa, né? Acho que é essa aí, né, ô Saulão? Estão com som? Ah, que bom, mano. Era pra sempre estar assim. Abaixa, corno. Puta. Toma. Agora tem um desgraçadão lá.
Ah, não. Antes não tinha dado esses bichos junto aqui, cara. Ô, caralho. A porra de uma pedra na frente. Puta que pariu, hein? Salve, TH! Ai, caralho. Toma. Eu quero ver pra fazer S nesse bagulho, mano. Vai ser desgraçado, cara. Vai ser do caralho, mano. Difícil pra um cacete. Salve, Jonathan! Boa noite, Paulo. Perdi o combo, caralho. Salve, Daniel. Os jogos da Telltale, ô Diogo. Tem umas platinas bem fácil, mano. Virou membro, nerd? Salve, Daniel. Se virou, te agradeço muito, irmão. Quanto mais membro dentro, melhor. Nossa! Paulo César, infelizmente a gente vive num dos países que mais consome game no mundo, mas a Sony não tem infraestrutura pra botar aqui. A Sony não tem... não tem porte. Empresa caco é assim mesmo. É, pelo menos é a desculpa que eles dão, né? Que não tem estrutura. Ah, o que que é? Vergonha total.
um monte de serviço de streaming aqui no Brasil. E a Now. E a Now não. Nossa! E a Nowzão não. PS a Now não. Puta que pariu, mano. Cara, o que que esse Matheus tá falando, mano? Meu Deus, cara. O que que esse cara tá falando, meu irmão? Salve, Shigami. Pode crer, Jonathan. Goiabão é bom. Faltando um. Agora sim. Bem na hora. Uia, rapaz, o cara em cima de mim. Nossa. Ah, não. Um diabão aqui já de cara. Pouco tiro, mano.
Ai. Tema do Dragon Ball. Valeu, Saulo. Investir na bolsa é difícil? Não com a Toro Investimentos. A Toro trocou o home broker e os gráficos complexos. Dragon Ball Z. Aí, caralho. Dragon Ball Z. Salve, Jefferson! Boa noite, mano! Puta merda. Dragon Ball Z. O céu resplandece ao meu redor. Ai. Toda
Filha da puta, perdi o combo. Morreu? Caralho. Pô, cara, eu tô atirando, tá pegando essa porra de bicho. Olha ali! Vai, tá atravessando tiro? Filha da puta, fez eu gastar um monte de tiro, mano. Filha da puta, velho. Dragon Ball Z. Na ponta do pé, valeu, Matheus. Na ponta do pé, 2. Caralho. Essa mina, sua boca está me insinuando. Olha, esse Matheus tá apaixonado por um homem. Nossa! Me elucida, me amando. Me faz sentir calafrio como as estações.
Bora lá, mamô! Puta que pariu, não é aqui. Essa música aí é bem antiga, mano. Me lembro do passado dessa música aí. Nossa! A época que eu era novinho. Nossa! Tem umas músicas que meu pai escutava que eu achava muito foda, mas eu nem sei o nome mais, cara. Tem muitas. Nem sei o nome, cara. Tem umas muito boas, mas... antiga demais. Mudou bastante da música do Matheus pra essa agora, hein? Caralho, hein? O tom foi mudando. Os tons. Matheus e Vitor, irmãos da zoeira, mitou em 5 lacres. Coloca a ponta do pé do... Ah, meu pai do céu, mano. Não creio nisso, mano. Não creio que o maluco quer de novo. Ah, não creio, cara. E quando ela está pronta pra... Tô nem acreditando, mano! Ai, ai, ai. Tô impressionado com essa mina. Sua boca está me insinuando. Contemplo a projeção divina. Ô, oh, caralho, vai errar tudo mesmo. Os minutos pra conhecer. A química bateu, a gente ficou. Eu moro na favela, lá zona sul. É aí que o favelado se apaixonou. A peça fundamental que falta em mim. Isso aqui vou levar. Opa, mais outra. Acabaram com a... acabaram com a ponta do pé 2. Bon Jovi, Always. Não deixaram muito tempo não, mano. Não deixaram o Matheus se criar de novo. Ai, cara. Ah, agora é o Bon Jovi. É que o Matheus doou, eu coloquei. Agora o Bon Jovi apareceu aqui. Como tá errada? Não tô entendendo como assim tá errado. Não é essa música aqui? Eu recebi a notificação do Matheus, depois uma do... de quem é ali que botou? O Saulo. A do Saulo veio depois pra mim aqui. Aí, ó. Tá vendo, ó? Veio. Veio depois da dele, ó. Tá vendo? Na ordem tá certo. Ué, de novo? Ué? Duas vezes o solo? Sei lá, bugou essa porra aí. É, a live tá mudando os tons, né, cara? O tom tá ficando... Caralho, tem uma buceteira ali, cara. Olha ali, mano. Com sangue no meu pau, louco pra mamar o... Veio sedenta de rola. Ô, corno. Vou comer o meu forever. Comendo meu forever. Filha da puta. Toma. Toma. Ninguém vai me matar aqui não, vagabundo.
Now your picture's there, you live behind. One just memory, essa aí ele já me fez antes, não fez? Não tá aparecendo aqui, ó, no chat. O que tá acontecendo, mano? No chat, a última que eu tenho é essa aí do Bon Jovi. Eu acho que é a doação que tá atrasada, né? A notificação. Por isso que eu tiro essa porra aí, mano. E só atrapalha essa merda, hein? Toma! Aí, ó, agora recebi a do Klinsmann aqui, ó. Valeu, Klinsmann. MC Cid. Cuidado com o que deseja. Nossa! Eu desejo um pênis! Nossa! Bora lá, mamô! Eu vou pelo chat aqui, mano. Se eu for pela notificação, eu tô ferrado, cara. Nos últimos anos eu tive muito tempo pra pensar. Hoje eu tenho muito pouco tempo pra agir. Não é tão bonito estar no meu lugar. Ultimamente eu penso muito em fugir. O mundo já me maltratou demais. Eu fico pensando se eu pago na mesma moeda ou se eu me torno a pessoa melhor dessa relação. Será que no final tanto faz? Será que Deus tá me esperando lá em cima? Será que tem alguém me esperando lá embaixo? Será que eu nasci mesmo pra fazer rima? Por mais que eu pense na resposta, eu nunca acho. Deus, por favor, me dá. Ih, são 20, são 48. Que cante diferente. Ele disse que eu tenho na metade da fase recente. Que acabe a miséria no mundo de repente. Eu fui uma criança terrível, um adolescente revoltado. Hoje eu sou um cara consciente. Eu tenho consciência de que o mundo tá errado. Muita gente julga pela cor da pele ou pela boca de quem quer que você beija. E eu posso garantir que o karma é forte. Tudo que vai volta, então cuidado com o que deseja. Rapaz, eu vou ter que matar as três filhas mesmo, mano. Talvez venha até a... Talvez venha até a caralhuda aqui. A Dimitris, que eu acho que eu vou ter que matar aqui, cara. Três de novo com o mesmo tiro. Pra quem apanhou muito da carambola, hein? Qualquer mão pra cima lembra medo. Pra quem guarda muita dor dentro do peito. Qualquer dor de fora sempre gera graça. Desgraça de graça. Essa vida passa rápido e não deveria. Eu guardo raiva e não deveria. Eu vejo as merdas do passado que eu fazia. E penso que se fosse eu de hoje em dia não faria. Já chorei pelos meus inimigos de agonia. Por vontade de revida coisas que eu não deveria. Sabendo que se eu fizesse, Deus não perdoaria. Por isso que eu devo. Ah, como é que se diz a letra boa, né, da música? Tô achando que vou ter que matar Dimitrisco ainda, cara. Ê, meu Deus do céu! Ó, se eu soubesse, não tinha gasto aquela bomba, cara. Meu Deus, fudeu. Puta que pariu. Como é que é Highlander? Valeu, Matheus! Highlander? Que eu saiba, essa é a música de um personagem.
Vai ter que ser mais específico, Matheus. Highlander? Vou botar aqui, eu não sei o que, que é. Se você não quer, sei se é. Muito, mas muito barato mesmo. A 1, 2, 3 e... É isso? Foda-se os Estados Unidos. É isso, cara? Aqui é Brasil, mano. Sim, Célia, achei sim. Toma! Pelo amor de Deus, olha a música, mano. Da onde que sai essas merda, cara? Da onde que sai? Já porra do Rio, corta nome de comando vermelho. Só que você fecha com cana. Toca uma bag da Luz Vuitton. Uma blusa da mano que tem. Depois fecha que os mano comprou. Sua mina. Da onde que sai umas coisas dessa, cara? Nem aqui pode. Eu queria falar, mas eu vou explanar. Nunca passou fome, nunca fumou na boca. Eu sei que você deixa. Ah, mais fase? Caralho, fazer bastante ponto nisso aqui, cara. Roubamos teus ice. Ai, cara. Roubamos teus ice. Roubamos teus ice, cara. Que bagulho bizarro, mano. Highlander, caralho, mano. Ó, o cara é invisível, como assim, mano? Às vezes fica invisível essa porra, cara. Roubamos teus ice. Ah, eu queria entender o que é isso. Ó, o Paulo salvou. O Paulo salvou, nem quero saber o que é roubar os ice. Não sei o que é roubar ice, nem quero saber. Valeu, Paulão. Roubamos seus ice. Tomar no teu cu, rapaz, com ice. Ice linguiça. Quem é que tá me comendo? E, mano, o cara fica invisível, velho. Ah, e bem na hora. Música Japa Alegre. Rapaz, a bonequinha, mano. Caralho, a bonequinha, velho. Caralho, zumbi pegando fogo, mano, velho. Ai. Ai, meu Deus do céu. Puta, que bicho desgranido, mano. Preciso de uma bomba aqui. Ah!
Aham. Vem. Dois ainda. Opa. Vem. Caralho, rapaz. Lembrar a todos que somos falhos humanos, mas unidos. Valeu, Klinsmann! Nunca ouvi falar dessa música aí, cara. I'm Nick Nimmin and I'm a StreamYard user. If you're considering live. Ah, conheço, não sabia isso, não quero o nome. Essa música é foda. Ih, 28 recém. Credo, mano. O cara invisível, mano. Tomar no cu, velho. Puta que pariu. I'm only human after all, and you're only human after all. Don't put the blame on me. Don't put your blame on me. Some people got the real problems. Some people out of love. Salve, Taquito! O bagulho tá começando a ficar insano. O bagulho tá começando a ficar insano, cara. Ai, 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 five in the morning, é? Olha o que tem morning pra ti. Toma, corno. Cara, esse modo mercenário tá muito foda, cara. Tá muito bom, mano. Tô adorando. Daqui a pouco. Tá pronto já? Podemos ver um suco. Faltou 14 inimigos, acho que eu vou ter que voltar pra dentro do castelo.
daqui. Galera, eu vou comer um papazinho aqui, vocês não levem a mal. Nossa! Só pra mim não cair morto aqui. Enquanto eu escuto as músicas. O pessoal não pede, Gustavo. Aí eu tirei, mano. Sim, Gustavo, o pessoal pedia pouco, eu acabei tirando. Ó, outra música. Valeu, Saulão. Você, o meu coração querer. Já me envolvi com outras, mas não consigo te esquecer. Seu abraço é só você que tem. Seu beijo é só você que tem. Bota bebê, bota neném. Se não for você, não vai ser neném. Eu tô com saudade daquela sentadinha que tu tem. Bota bebê. O Matheus cantando pro Drake. Olha o que botaram, gente. Música que tu adora. Ai, não gosto disso. Eu sei. Fala pro Théo que eu não acabei lá. Quer que eu ache ele lá.
Rapaz do céu, hein? Hoje a briga tá feia. O que é melhor pra você neste momento? Hoje tá dando confusão. Ou economizar? As duas coisas, é claro. Boa noite, Noel, mamô! Bom, pelo menos eu vou conseguir completar aqui. Olha lá, bonequinho do caralho, rapaz. Ah, não mata essa praga. Caralho, meu. Mercenarismo wins ainda, Anderson. Nossa! Pode crer, Gustavão. Ah, tá bom, nota B. Pô, cara, vai ser treta fazer ranking S nesse modo aqui, mano. Prevejo uma baita dor de cabeça já. Nesse troféu. Olha aí, cara, ó. 28 mil pontos. Será que eu posso pegar alguma munição infinita aqui? Olha que dá, hein? Deixa eu ver. O que eu tenho aqui? 80 mil só. Ixi. Oh! Posso comprar munição infinita? Acaba de ficar interessante. Tiririca, eu vou falar pra tu. Toma, mano, hoje o bagulho flopou, mano! Olha o Marcoletão! Ô, caralho. Aqui. Hoje o bagulho flopou pra cima. Ah, hoje o bagulho flopou ao contrário. Não sei qual que eu pego aqui, cara. Pra tu falar pra ela, fala pra ele, vou falar para o pai dela e também para a mãe dela. Qual que eu compro aqui? A do dragão ou essa aqui, cara? Acho que é do. A do dragão é mais forte, né? Pode querer, Gustavão! Mas ela não me amava, tudo que eu tinha de ela. Nem nada ela me dava. Fugiu com o outro e me deixou na solidão. A danada da neguinha machucou. Vou comprar essa aqui, cara. Dragão, será que eu tenho essa arma comprada? Deixa eu ver aqui. Arma dragão comprado. Vai essa aqui, mano. Vou falar pra tu. Colapso pra ela. Que ele é um colapso. Que ele é flopado. Noel mandou cincão? Aonde? Quando e por que? Como? Salve, Snake! O que o Noel mandou? Deve ter mandado no... Ô, Noel, comenta aí, mano. Onde é que tu mandou esse dinheiro aí, cara? Que isso, mano? No chat não foi. Deve ter sido no Pix. No melhor lugar do mundo pra mim. Nossa! Fala aí, Noel, antes que eu venha algum gavião e compre outro por cima. Comenta aí, Noel. Tá aí, essa arma aqui, será que eu posso usá-la infinito no modo mercenário? Tanto que eu amava ela, mas ela não me amava. Tudo que eu tinha de ela, e nada ela me dava. Fugiu com outro e me deixou na solidão. A danada da neguinha machucou meu coração. Não aguento mais os pesos que ela me deu. Não aguento mais os pesos que ela me deu. Não aguento mais os pesos que ela me deu. 4,22 no intenso. 4,16. Aqui acho que esse aqui 4,22 no intenso. Vamos ver aqui, eu parei aqui, né? Jogar a campanha no modo tiririca. Dragão. Deus o livre, falei. Cadê o Noel, mano? Talvez ele não queria nada, só tinha mandado no comentário lá. Tanto que eu amava ela, mas ela não me amava. Tudo que eu tinha de ela, nem nada ela me dava. Fugiu com outro e me deixou na solidão. Pior que essa é boa, ô Klinsmann. Essa é boa pra caralho mesmo.
Pode crer, Marcão. Two niggas in the back. That's four niggas riding strap in grandpa's Cadillac. The voice in my head say fuck all these niggas. Then I start thinking I should rob all these niggas. Man, my homies, they wanna do whatever I wanna do. Que corredor, que elevador gigante, rapaz. Let's ride around finding niggas stunting on front street. With the shine so niggas blew up and like my street. A notificação tá errada aí, tá trocado essa porra. Tell 'em come up off that shit before we start popping some more. Fuck the ski mask. Man, niggas know who I is. I got a full clip and ah, tá ali a porta. I'm with your head, boy. You know why I'm with you. I'm with your head, boy. With the back of the steel. I'm with your head, boy. Your cap can get peeled. I'm with your head, boy. Your ass can get killed. I'm with your head, boy. You know why I'm with you. I'm with your head, boy. With the back of the steel. I'm with your head, boy. Your cap can get peeled. I'm with your head, boy. Pode crer, Manhunt. Você vai se inspirar em mim, vai virar gordo. Nossa! Boa sorte, mamo. Só fazer com vontade, mamo. Tem que dedicar corpo, e corpo, alma e cu. Aí dá tudo certo. Nossa! Valeu, Noel Zolão! Melhor lugar pra me receber no PicPay, mas... aceitamos superchat também, mano! Negócio é colapsar. Mas não era lá, será? Ou era aqui? Mandou Pix, Anderson! Ih, vocês querem me complicar, mano! O que que tu vai querer, Anderson? Não sei, o Noel não falou nada, acho que ele só quis me dar. O Anderson já... Tô indo na segunda, ô Dredd. Salve, Maicão, tá muito bom. Mofa! Anderson, manda o que tu quer, mano. Ou não quer nada, quer só me dar. Nofa! Ali, ó. Puta que pariu, abriu esse outro navegador. Pau no cu. Já viu? Puta que pariu, rapaz. Pode dizer que ainda não notou. Ah, você viu sim, danado. Chefa! Ô, Tifão! Atenção, tá? Boa noite, Felipe! Não acreditou. Valeu, Manhunt. Acabei de comprar a Dredd. Aí um infinitamento. Acabei de comprar. Você nem motou. Coloca 500 pessoas na live. Tchau. Agora que eu provei, deixou pra migrar voltar. Tu sabe que eu odeio PlayStation, isso tudo é caô. Meu coração é cachista, eu levarei um tiro por você. O jogo tá sem som. Olha o que perdeu. Ah tá, é porque eu baixei, eu acho. Eu malei pra você, é capim. Só mais eu, e agora que você aprendeu, mas nunca mais me desnovar. Babatifa, olha, olha, olha o que perdeu. O meu bumbum cresceu. Eu falei pra você, é capim, só mais eu. Isso é pra você aprender a nunca mais me desnovar. Babatifa, baba, baba. Baba, pode sim, Noel.
Pede agora aí, mano. Se alguém, se alguém pedir, tu vai perder de novo a vez. Pode pedir, Noel. Quanto antes, melhor. Não, essa música é pro Mazinho, que o Pop fez. Você me deu strike, isso me magoou. Se for não passar isso, tira o strike, por favor. Se é pai, eu te amo, larga esse capim, porque ele é louco. Baba, olha o que perdeu. O meu opa, caralho. Aconteceu. Eu mandei pra você, é capim, só mais. Salve, Naldo! Isso é pra você aprender a nunca mais te esnobar. Baba. Ai, cara, essas músicas, mano. Você olha. Sabe por que a Netflix usa esse recurso de design de deixar um filme pela metade? Olha só. Money in the bank, shout out what you drink. I got money in the bank, shout out what you drink. And the winner, the winner is MC, MC. The Hammer, the Hammer, the Hammer. Money in the bank, shout out what you drink. I got money in the bank, shout out what you drink. Oh, sério, Gustavo Cirne? Tem um canal no YouTube que foi feito pra zoar com sua cara. Meu Deus, mano, não vou nem dormir. Bye. Valeu, Klinsmann. Bah, mas não deu nem tempo de eu escolher a música do cara ali, mano. Pois é. O bagulho hoje tá desgraçado, rapaz. Barbaridade. Hoje o negócio tá desmantelador colapsalmente. Então tá, eu tô colapsando hoje que, meu Deus do céu, cara. Prevejo ataques amanhã. Tá no hard, Dredd? No intenso? Arma secreta do Monroe. Como é que pega aquilo ali, cara? Essa arma secreta do Monroe aqui, como é que pega? Vou lembrar disso aqui, mano. Melhor comentário do Noel, cara. É melhor eu pedir a música em canal falido só assim pra conseguir escutar em paz. Pois é, Noel. Olha aí, mano. Rap do Minecraft. Pode crer, mano. Acha um canal fudido aí, mano. Falido. Puta que pariu, cara. Ai, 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 cara, olha. Aquela arma secreta do Monroe ali, opa. Ah, eu vou ganhar um troféu aqui agora, mano. Pera aí, deixa eu ver se consigo. Bem-vindo a Minecraft, meu amigo, na jornada desse. Será que não dá pra ganhar um troféu de matar no tiro na cabeça aqui? Não sei se vai dar. Apenas qualquer coisa que puder imaginar. Ah, não matou. Criativo ou sobrevivência e uma aventura tem essa. Não vai dar. Preciso dizer o que. Não sei se eu já ganhei esse troféu, nem lembro mais. Sobe, Léo. Explorando cavernas à procura de diamantes, combinando itens, construindo casa de dia ou de noite, fazendo minha jornada. Modificações aumentam a diversidade, fica ainda mais legal com os amigos de verdade. Que yeah, Minecraft é, você conhece. No mundo de, como é que faz pra pegar isso aqui, cara? Arma secreta do Monroe, não lembro se eu peguei isso.
Ali é um baú ali, ó. Aquele baú ali, como é que faz o cara pegar, ó? Deixa eu ver. Aquele baú, lá, como é que o cara pega ali? Pode aparecer mobs por todo lado, esqueleto, zumbi, aranha ou creeper. Tenha coragem para. Pode mandar o link aí, ô Gustavo. Não sei se vai aparecer pra ti, hein? É só pra mim dar mais risada ainda. Mas a Sussa é a lenda desse game. Hero Bride, esse aí é diferente. Sua existência é um. Não pode crer no Klinsmann. Ó, as músicas geralmente estão tocando só a metade hoje, cara. Geralmente estão tocando só a metade. Oh, estão chamando eu de retardado, mano. Navego no mar de almas implorando alforria. Retardado. Caralho, mano, como é que pode, velho? Os caras. Caso de videogame, mano? Tá louco, é muita doença, cara. Como é que pega aquele baú lá, cara? Sabe como é que pega aquela porra lá, mano? É bem aqui em cima, depois eu vou olhar aqui. Quando baixar a água. Só quero o que mereço, meu santo não é de gesso. Vacilação total, não aprender com o tropeço. Apressa o recomeço. Pode crer, Célia. Os de mentira vive gritando que é de verdade. Julgando meus defeitos, não viu minha. Ali, mano, o baúzinho tá ali, ó. Antes são na loucura, que louco na sanidade. Uns não são nem metade, mas acham que pode tudo. Se a justiça. Tem que pegar após abrir as portas da represa. Ô, Ed, pô, eu tentei fazer isso outra vez, mas não deu. Vamos ver se eu consigo agora dessa vez. Eu imaginei que depois que pegasse, abrisse a represa lá, ele, quando baixasse a água, ele. Enquadra coração, a coleção de incerteza. Tristeza na selva que rouba impureza. Vermes em demasia com mania de grandeza. Contra a correnteza. Pra ter canal, pra te ensinar a ter canal falido, tu tem que ir nos meus haters, ô Noel. Que eles são muito fracassados, cara. Aí eles vão te ensinar a ser fracassado também, entendeu? Aqui eu te ensino o sucesso. Nossa! Aqui vai ter que ser o sucesso, mano. Quer, que quer falência é nos meus haters. Os caras são ruins, mano. Jesus. Tem que botar 35 nomes no título e ainda assim não chega a metade das minhas views. São fracos mesmo, cara. Lá eles ensinam. Dois peixinhos. Boa noite, seu Madruga. Licença sangue, deixa eu te mostrar o que é poesia. Navego no mar de almas implorando alforria. Lutador luta agora e o covarde sempre adia. Se o errado tem. Valeu, Valdemar. Ó, o Valdemar colocou o link do meu canal de filmes ali, ó. Vamos lá, se vocês assistirem os últimos vídeos lá, eu vou ganhar monetização no canal também. Mais grana, mamão! Se aproximando do fim, você vê o começo. Finalmente vai fazer valer o esforço no canal de filmes. Salve, Paulão! Finalmente, mano, já tô alguns meses fazendo vídeo lá sem ganhar um realzinho, mano. Quero grana, mano. Apressa o recomeço, avessa a futilidade. Os de mentira vive gritando que é de verdade. Julgando meus defeitos, não viu minha qualidade. Antes são na loucura, que louco na sanidade. Uns não são nem metade, mas acham que pode tudo. Se a justiça tem voz pra nós, o sistema tá mudo. Humildade não é escudo, nem nosso sofrer orgulho. Se espantou. Quase 100 likes? Nossa! Faz barulho, é maloca.
vários monstros ao meu redor. Quanto mais gente conheço, mano, me sinto mais só. E o pastor que ontem se sentia entre nós o melhor, fez como diz na Bíblia. Vou trabalhar mais, cara. Agora tem que fazer vídeo todo dia pra todos os canais. Nossa! Em cada coração, uma coleção de incerteza, tristeza na selva que rouba a impureza. Vermes em demasia com mania de grandeza. Contra a correnteza, suportei temporais. Bolando mais um blunt com rimas transcendentais. Um monte chega na frente, passando vários pra trás. Esquece o teu passado, que esse aí não volta mais. Na madrugada, escrevendo ao lado da solidão. Fofochas? Nossa, eu quero ter um canal de fofochas, ô Noel. Acho que só no X-Video pra ter um canal de fofochas. Nossa! É muito difícil, Ricardo. Deus o livre, rapaz. Nem imagina. O negócio é focar no trabalho. Deus o livre, rapaz. Vocês que não sabem, cara, uma pessoa que tem canal, que leva a sério, de verdade, não fica pesteado na frente da televisão aí fazendo vídeo sem qualidade nenhuma. Quem realmente faz um canal de verdade, com qualidade, mano, cansa, viu? Um canal. Olha, imagina dois. Cansa, cara, cansa. O cara não para nunca, velho. Nunca, nunca, nunca. Filmes na Twitch não é bem assim, viu, seu Madruga? Na The Live pode? Se pode na The Live, eu vou assistir, mano. Porque na Twitch não é bem assim. A gente pode perder o canal por causa disso. A gente pode não, a gente vai perder o canal. Se assistir filme. Quem assistir filme na Twitch, perde o canal. Porque tu tá fazendo pirataria, mano. E é verdade, entendeu? Se tu tá assistindo um filme que tu pagou pra ver e as pessoas que estão vendo não pagaram, tu tá fazendo pirataria. Por isso que na Twitch não permite. E eu até entendo, entendeu? Deixa eu te mostrar o que é poesia. Navego no mar de almas implorando alforria. Lutador luta agora e o covarde se gradia. Se o errado tem voz, o sábio nunca se enchia. De agonia, meu povo sorri chorando. Os mortos resistindo e os vivos se entregando. Estamos se aproximando do fim, cê vê o começo. Fulana, Alice, Lidia, se é só aumentar o preço. Música não tem cor, nem arte de endereço. Posturos morrem sem, outros vêm com ela de berço. Só quero o que mereço, meu santo não é de gesso. Vacilação total, não aprender com o tropeço. Apressa o recomeço. Quer tirar um negócio aqui, mano. Os de mentira vivem gritando que é de verdade. Julgando meus defeitos, não viu minha qualidade. Antes são na loucura, que louco na sanidade. Uns não são nem metade, mas acham que pode tudo. Se a gente está tem voz, fala do sistema, tá mudo. Humildade não é escudo, nem nosso sofre orgulho. Se espantou, pois esqueceu que vai a tampa e faz barulho. É maloca, vários monstros ao meu redor. Quanto mais gente conhece. Dá problema sim, ô Manhunt, mas como eu não deixo as lives aqui no canal, vai pro canal secundário. Aí foda-se, entendeu? Verdade, Célia, bem lembrado, viu? Bem lembrado. Muito obrigado pelo apoio, viu? Valeu, Ricardo, também. Salve, Guilherme. Valeu mesmo, cara. Pior que eu não tinha pensado. Não tinha pensado nisso. Canal de filme bombou de uma maneira que eu não tive como ver essa proporção chegando. Nossa! Tá tudo errado a notificação, cara. Que bosta a notificação, hein?
Agora aquele baú. Aquele baú é lá em cima. É, lá em cima aquele baúzinho que eu vi por aqui, ó. Eu me divirto jogando tudo e vocês também, Daniel, se divertem aqui na live. Não é só eu que me divirto, não. Vocês também se divertem na minha live. Eu tenho certeza que vocês gostam das minhas lives, cara. Eu tenho certeza que não tem um vídeo ou uma live minha que vocês não veem e não dão risada. Duvido, cara. Sou gaúcho. Garotos de ouro. Como é que é? Gineteando o temporal. Nossa! Pode crer, Klinsmann. Eu nasci aí também, tô ligado, mano. O Daniel até poderia ser hater, mas ele... Ó, o Adilson falou que aqui se sente em casa. Nossa, que cava é essa, mano? Vem deitar no meu colchão, nossa. Eu também achava que o Daniel era hater. Ele poderia até ser hater, mas ele se converteu, cara. Ele se habituou. Ele não conseguiu ir contra. Aramados e moirões no céu, patrão tropeiro. Vai remexendo os tições e uma cega. Nossa, remexendo os tições. Como a pedir mil perdões. E o gado todo mais louco do que a fúria desse vento. Agora pra mim voltar lá, opa. A procura de capões, relâmpagos que se cruzam, retrato por entre as flagas, no entrechoque de adagas das velhas revoluções. Agora pra nós ir atrás daquele baú lá, como é que fica? No horizonte as labaredas vão guasqueando o tempo feio. Teatros de assombrações, cenário. É depois de matar ele, será? Alguém sabe? Eu não lembro até pega aquele baú dele lá, não. Tropilhas no pastoreio, meu baio pateando raio, o temporal gineteio. Temporal gineteio, nova! Nesse entreveiro matreiro de faísca. É foda, Klinsmann, pensa num jogolão, mano. Baita jogo, rapaz. Deus, eu vou matar ele agora aqui. E uma vou arrebentar ele agora que já vai ver só, mano. Só por si o que eu tenho de arma potente aqui pra dar um fim nele bem rapidinho. Quer ver só com essa Colt multimilhopica aqui? Olha lá, ele vai vir agora, ó. Os coriscos vão marcar. Essa Colt aqui tá com uma força do Janho. Nova! Se aninham num firmamento, a mata inteira balseia. Não, mano. Um passo pacholento, com fogo se apaga fogo, sempre a cabresto do vento. Por isso um galho extraviado veio tapear meu chapéu, atiçando um fogaréu nos pretes do pensamento. Ih, cara. Me peguei a Santa Bárbara pra domar o temporal, que sem maneia e buçal. Puom, joguei essa madrugada. Sim, irmão, sou meu contento. Nesse entreveiro matreiro de faíscas entre os raios, me agarra as crinas do baio, que já nem liga pro freio. E uma faísca teimosa me esconde a tala do mango, só por ciúmes de fandango. Partiu minha gaita no meio. Vem, bichão, vem. Thank you.
o silêncio da noite, corcoveio os trovões. Nossa, mãe do céu, cara. Nossa, fiquei sem vida, velho. Armados e moirões, no céu patrão tropeiro, vai remexendo os tições, e o macegal se ajoelhando, como a pedir mil perdões. E o gado não morreu ainda? Mais louco, caralho. Do que a fúria desse vento, redemoinho relento, à procura de capões, relâmpagos que se cruzam. Vou morrer aqui nessa porra. Retrato por entre as plagas, no entre-choque. Olha as plagas, falou até do residente, o cara da música. Morri, mano. Caralho. Valeu, Klinsmann. Mais uma participação do Palhaço Fofa. Boa. É isso aí, cara. Eles estão me ajudando porque eu preciso assinar a Plus, mano. Sim, com moderação. Onde é que vai sair agora isso aqui, cara? Ah, tá. Conhecido também como Money Congo, certo? Quando alguém fala que eu não sou um MC acima da média, eu falo... Eu não entendo nada, pai. A cultura do MC ainda vive, certo? Depende de mim. Vambora! Meu verso é livre, ninguém me cancela. Tipo Mandela saindo da cela. Minhas linhas voando, cheia de serói. Dada das cabeças quando rela nela. Partiu para o baile, fugiu da balela. Batemos tambores, eles panela. Roubamos a cena, não tem canivete. As pates derrete que nem mussarela. Quente que nem a chapinha no crespo, não. Crespos estão se armando. Faço questão de botar no meu texto que pretas e pretos estão se amando. Quente que nem o conhaque no copo, sim. Pro santo tamo derrubando. Aquele orgulho que já foi roubado. Na bala de meia vai recuperando. Vários homem bomba pela quebrada, tentando ser certo na linha errada. Vários homem bomba, bombom granada. Não é que o, até a música de funk do Clisma tem uma letra boa, cara. Fica mais fácil fazer as tatuas. O cara conhece música boa mesmo, mano. Mesmo as que eu não gosto, a letra pelo menos é boa. De lança, um babara, uma de um jeito ofensivo, falando que isso é tipo uma cumba. Espero que suma. Música preta, a gente assina. Funk é filho do gueto, assuma. Faço a trilha de quem vai dar dois. E também faço a trilha de quem vai dar uma. Eu não faço o tipo de herói, nem uso máscara, estilo Zorro. Música é dádiva, não quero dívida. Eu não nego que quero o torro. Eu não nego que gosto de ouro. Eu não curto levar desafio. Foro. Nesse filme eu sou o vilão 300, Rodrigo Santoro eu enfrento. Coragem eu tomo, me alimento nas ruas e somo. Restaurante, bares e motéis, é por esses lugares que como. Anjos e demônios me falaram vamos, e no giro do louco nós fomos. A perdição, a salvação, a rua me serve. Leu o comentário desse Márcio Carlos, deixa eu ver onde. Picadilha rock, quando Márcio rei, Carlos, aonde? Olha o meu naipe, eu tô bem snipe, tô safadão, tô Wesley. Sumiu, tô cara, porque não tá pra ver aqui. Quando o Bunny sou meu comentário. Tipo Jequiti, sei lá, deixa se fuder aí, cara. Como MC, eu apareci pra me aparecer, eu ofereci uma zima. Ai, quente, a chuva, como a chuva. Ai, me fudi. Aquele passado não me esqueci. Vou esqueci de criar a vida, cara. Que às vezes eu acerto, às vezes eu falho. Merda. Que é trabalho igual Muricy. A noite é preta e maravilhosa. Esqueci de criar a vida, agora tá pronto. Niongo. Tô perto do fogo que nem o couro de tambor numa roda de jongo. Nesse sufoco tô dando soco que nem langolão. Se a vida é um filme, meu Deus, é que nem Tarantino, eu tô tipo Django. Amores e confusões, curas e contusões. Fazendo minha mala, tô pique cigano, tô sempre mudando de corações. Leis e decorações, sorriso amarelo nas ilusões. Os preto é chave, abram os portões. Qual o primeiro jogo que eu joguei, o primeiro console? Quando eu tinha 4 anos de idade, a primeira coisa que eu fiz, que eu me lembro da minha vida, é eu jogando Street Fighter 2 no Super Nintendo. Meu pai tinha uma locadora de games. Márcio Carlos, seu lixo. Para de ficar pedindo dinheiro, eu lixo. Nossa! Caralho, mano, cara inteligente, hein? Ele mesmo se chama de lixo. Que pariu, hein? Esse é o naipe dos meus inimigos, entre aspas. Eles pensam que são grande coisa, mas... Ô,
ok? Rincon, sapiência, conhecido também como Money Congo, certo? Quando alguém fala que eu não sou um MC acima da média, eu falo... não entendo nada, pai. Projota 64 linhas, é isso? A cultura do MC ainda vive. Valeu, Klinsmann. Se depender de mim. Nós fazemos parte de um corpo só, chamado rap, então não vem querer julgar com os braços, é o melhor. Cada braço tem sua importância, seu jeito de ajudar. Você pode parar que eu vim ser mais um braço e só. Cada um fazendo a sua parte, sem discussão, sem divisão, pela multiplicação da arte. Já vi moleques de internet atacando algum dos irmãos, mas sei que dentro de um portão qualquer chihuahua late. Não carrego todas as verdades do mundo, por isso eu ouço mesmo cada vagabundo que nem eu. Muita gente se perdeu quando a grana apareceu, quando a fama apareceu. Só eu tô vendo isso. Ainda boto minha calça de moletom ligeiro, desço Lausanne cumprimentando os pipeiro. Thiago pelo meu pai, Projota pelos parceiro, Neguinho pelos polícia e MC pelos guerreiro. Mesmo sem ter vários galos na mão, sou um trabalhador que calejou mais a mente e o coração. Pois uns atiram elogios, outros nos atiram pedras, mas me diz aí o que um e agora como é que eu pego aquele bagulho lá? Aqui, ó. Ainda não percebeu que eu não tá, mas aquele baú lá de cima. É, não tem como ser hater, né, Anderson? Os caras tentam, mas não... acaba desistindo. Mas tem quem entende a verdadeira vontade que eu carrego no peito, a derradeira verdade de levar minha mensagem. E agora, como é que eu pego aquele baúzinho lá? Valeu, Rafa! Pelo jeito é o Rafa... o Rafa da Mamadeira, nossa! Quer uma música? Já manda aí, Rafa, que o bagulho tá sinistro. Qual boss eu mais curti, West? Esse aqui é um dos que eu mais curti, mano. Mas acho que o monstro de metal lá eu achei mais foda, cara. Foda pra caralho. Falo do Senhor e falo da guerra, só o suficiente pra que ela acabe. Que o rap não tem um dono, a gente sabe. Ele é grande o bastante, a gente cabe. Nossos mestres construíram essa cultura. Valeu, Rafolão. O mínimo é a gente fazer com que a estrutura não desabe. Não, a quinta temporada eu não tô vendo ainda. Quantos episódios já tem da... da quinta? Que busca o jornal lá no portão e no estádio ver meu time ganhando o Brasileirão. Minhas ambições são tão pequenas, pelo amor, pra ter que ver alguém que não quer pular, meu valor. Já tô cansado, mas a minha missão. Você já imaginou comprar um notebook pelo preço de um mouse? E que tal uma geladeira nova? Lembro, Jonathan, lembro sim. Claro, mano. Com aquelas vergonha alheia lá, Bacachal. Pode crer, Rafa. Transformador de noob. Se tiver muito alto, vocês me avisam aí. Tempo baixar um pouco a chita alta, né? Única coisa que prestou, né, o Jonathan? Ah, pode crer, Jonathan. Quem não homenageia ela é bicha. Não sei, Gustavo.
aqui, mano. Valeu, Clisman. Conheço o Clisman. É isso? Não. Se prestassem atenção na letra, no que será cantado. Não, acho que não é isso, cara. Ih, não tô achando. Ô, Clisman. Como é que é o nome da música? Lembranças da nossa herança musical, é isso? Não, é o Gita ali? Qual que é o nome da música, cara? Aqui, achei. Existe alguma coisa melhor que viajar? Claro que sim! Viajar com até 50% de desconto. Eu que já andei pelos quatro cantos do mundo procurando, foi justamente num sonho que ele me falou. Aqui, ó. Às vezes você me pergunta por que é que eu sou tão calado. Não falo aqui, ó. De amor quase nada. Isso aqui eu não peguei antes. Tá baixo? Tá avisando aí como é que tá. Você pensa em mim toda hora. Me come, me cospe, me deixa. Talvez você não entenda, mas hoje eu vou lhe mostrar. Ah, não peguei esse antes. Eu sou a luz das estrelas. Ah, já vi essa luz, só não sabia que era esse o nome. Ah, que peixe, ó.
Ele queria sair para ver o mar, as coisas que ele via na televisão. Juntou dinheiro para poder viajar, de escolha própria escolheu a solidão. Comia todas as menininhas da cidade de tanto brincar de médicas, ou era professor. Aos 15 foi mandado pro reformatório, onde aumentou seu ódio diante de tanto terror. Não entendia como a vida funcionava, discriminação por causa da sua classe, sua cor. Ficou cansado de tentar achar respostas, comprou uma passagem, foi direto a Salvador. E lá chegando foi tomar um cafezinho, encontrou um boiadeiro com quem foi falar. E o boiadeiro tinha uma passagem, ia perder a viagem, mas João foi lhe salvar. Dizia ele, estou indo pra Brasília, nesse país lugar melhor não há. Tô precisando visitar minha filha, eu fico aqui, você vai no meu lugar. E João aceitou sua proposta, o ônibus entrou no Planalto Central. Ele ficou bestificado com a cidade, saindo da rodoviária, viu as luzes de Natal. Meu Deus, mas que cidade linda, no ano novo eu começo a trabalhar. Cortar madeira, aprendiz carteiro, ganhava 100 mil. Pronto, voltei, mamou! Na sexta-feira ia pra zona da cidade, gastar todo seu dinheiro de rapaz trabalhador. Encerrou, Clinsman! Até a próxima terça, mamou! Até um metro bastado do seu bisavô. Aumentei, deve ter ficado bom agora. Na Bolívia, muitas coisas trazia. Se não tiver, manda aí de novo que eu aumento. Se era Paulo, ele dizia que o negócio ele ia começar. 100% um GTA? O San Andreas? Não, o San Andreas não cheguei a fazer 100%, eu acho. Não, deixa eu ver uma coisa, cara. Não lembro, mano. Acho que não. 100%, 100% mesmo, acho que não. Isso aí, Valdemar. Tem que ajudar mesmo, mano. Logo, logo, os malucos da cidade souberam da novidade. Tem bagulho bom, hein? E João de Santos ficou rico e acabou com todos os traficantes dali. Meus amigos frequentavam a Asa Norte, é pra festa de rock pra se libertar. 30 mil pontos. Mas de repente soube uma má influência, dos pozinhos da cidade começou a roubar. Já no primeiro homem ele dançou e pro inferno ele foi pela primeira vez. Violência e estupro no seu corpo, vocês vão ver, eu vou pegar vocês. Olha que arma boa, rapaz. Arma excelente. GTA Sandro do Play 3 é ótimo, Paulo. Fiz a platina dele esses tempos atrás aí. É ótimo. O do PS4 é por emulação. O do Play 3 é melhor mesmo. O do Play 3 é remaster e o do Play 4 é emulação. Ele é melhor. Ele dizia que queria se casar. O capo inteiro me voltou a ser. Maria Lúcia, prazer, vou te amar. Tenho um filho com você. Sim, é mais bonito e tudo. Tem um gráfico muito melhor. Vale muito a pena, viu, Paulo? Jogar essa versão do Play 3 do GTA. Vale muito a pena, mano. Bom, GTA San Andreas eu já devo ter zerado umas 10 vezes total, já sei lá. Com dinheiro na mão. E ele faz uma proposta indecorosa e diz que espera uma resposta do João. Não boto bomba em banca de jornal, nem em colégio de criança, eu não faço não. E não protejo general de 10 estrelas, fica atrás da mesa com o cu na mão. E é melhor sim eu sair da minha casa com um vinho com um peixe de ascendente escorpião. Mas antes de sair com ódio no olhar, o velho disse: você perdeu sua vida, meu irmão. Você perdeu sua vida, meu irmão. Você perdeu sua vida. Ah, enigma do labirinto. Vamos lá, mano. Faltou um desses enigmas pra mim fazer. Eu não sei como é que vai pegar. Não é que Santo Cristo estava certo. Seu futuro era incerto e ele não foi trabalhar. Se embebedou e no meio da bebedeira descobriu que tinha outro trabalhando em seu lugar. Falou com o Pablo que queria um parceiro. Também tinha dinheiro e queria se armar. Pablo trazia o contrabando da Bolívia. Santo Cristo revendia em Planaltina. Meu Deus. Mas acontece que um tal de Jeremias, traficante de renome, apareceu por lá. Ficou sabendo dos planos de Santo Cristo e decidiu que com João ele ia acabar.
mas para o Tottenham o Chelsea 22. Não, Daniel, não é mesmo. O 7 é chato pra porra, cara. Depois que Jeremias começasse a brigar, o Jeremias maconheiro sem vergonha organizou o confisso do mundo dançar. The Warriors já. Até tenho comprado aí no PlayStation, mas não tem troféu no Mini-Me. Não tem platina no Mini-Me jogar. Tenho ele comprado nessa conta aí, nesse PS5 aí. Que é a mesma do Play 4. Vamos embora, eu vou ver Maria Lúcia. Já tá em tempo de a gente se casar. Chegando em casa então ele chorou e pro inferno ele foi pela segunda vez. Com Maria Luz Jeremias casou. Quero fazer o upgrade agora, vai ser foda. Santo Cristo era só ódio por dentro, então Jeremias pro duelo ele chamou. Amanhã às 2 horas na Ceilândia, em frente à aula de 14, é pra lá que eu vou. E você pode escolher as suas armas, que eu acabo mesmo como se seu porco traidor. Me mato. Olha só se ele joga no inferno, Manhunt. Que ele tá lá faz tempo. Se meu pai joga videogame até hoje, aí eu vou ficar assustado, cara. No inferno, não sei se o capeta deixa ele usar videogame, cara. No sábado, então, às 2 horas, todo povo sem demora foi lá só pra assistir. Um homem que atirava pelas costas e acertou o Santo Cristo começou a sorrir. GTA e Bully tem em platina. Todos eles. Só o The Warriors que não tem. Olhou pro sorveteiro e pras câmeras e a gente da TV filmava tudo ali. E se lembrou de quando era uma criança e de tudo que ver até ali. E decidiu entrar de vez naquela dança. Sabia que o Ciro se que estou aqui. Sim, todos têm platina. E só cegou seus olhos e então Maria Lúcia lhe reconheceu. Ela trazia... Não, sem problema, Merrante. O pessoal não sabe que ele já tá morto faz tempo já e que era um lixo. Só prestou pra me mostrar o videogame mesmo. Só pra isso que ele valeu. De resto era um lixo de ser humano. Respondo tranquilamente, sem problema, ô Manhunt. Não precisa pedir desculpa, não. O Santo Cristo com a Winchester 22. Deu 5 tiros no bandido traidor. Maria Lúcia arrependeu depois e morreu junto com João, seu protetor. O povo declarava que João Santo Cristo era santo porque sabia morrer. E a alta burguesia da cidade não acreditou na história que eles viram na TV. E oh, João não conseguiu o que queria quando veio pra Brasília com o diabo ter. Ele queria era falar pro presidente pra ajudar toda essa gente que só faz. Só é, o Vice City eu quero platinar. Pode crer, Manhunt. Deus sabe o que faz levando as pessoas ruins da nossa vida cedo. Deus é que tem o controle, Deus sabe de tudo. Obrigado. Pronto. Vou ganhar algum troféu, será? Por fazer todos os upgrades? Pronto, agora eu posso vender todas as carnes que eu pegar. Velocidade aumentou, tudo aumentado, ó. Vou vender essas carnes tudo aqui. Quando criança só pensava em ser bandida, ainda mais quando com tiro de soldado vai morrer. Era o terror da cercania, 13 carninha. Na escola até o professor ele aprendeu. Ia pra igreja só pra roubar o dinheiro que as velhinhas colocavam. Olha, carne de qualidade. Sentia mesmo que era mesmo diferente. Sentia que aquilo ali não era o seu lugar. Ele essa coach aqui tá louca, rapaz. As coisas que ele via na televisão. Juntou dinheiro para poder viajar. A estaca aqui, ó. Vou comprar isso aqui pra estaca, ô merda.
aos 15. Foi mandado pro reformatório, onde aumentou seu ódio diante de tanto terror. Aí. Não entendia como Armolão. Funcionava a discriminação por causa da sua classe, sua cor. Ficou cansado de tentar achar respostas, comprou uma passagem, foi direto a Salvador. E lá chegando, foi tomar um cafezinho, encontrou um boiadeiro, tudo foi falar. E o boiadeiro tinha uma passagem, a perder a viagem, mas João foi lhe salvar. Dizia ele, estou indo pra Brasília, nesse país lugar melhor não há. Tô precisando visitar minha filha, eu fico aqui, você vai no meu lugar. E João recebeu a proposta, entrou no Planalto Central. Ele ficou bestificado com a cidade, saindo da rodoviária, viu as luzes de Natal. Meu Deus, mas que cidade linda. No ano bom, galera, vai fechando 3 horas de live já. Deus livre, hein? Mas o Mercenário eu não costumo fazer tão longo assim, cara. Nossa! Acho que tá bom já, joguei bastante, né? Mas nossa, sempre mais do que a concorrência. Nossa! Amanhã, não sei, acho que eu vou jogar mais um Resident Evil, melhor do mundo, 8, mofa. Valeu, galera, tenha uma boa noite vocês aí. Espero que vocês tenham gostado da live, tenham dado risada, tenham rido, tenham mofa. Falou!